marca um aqui, Gabriel, ó. Gabriel, olha pra cá. Aí, ó, tô adiante sozinho. Olha a bola, João. Olha a bola. Olha a bola, Davi. Olha a bola. Heitor, marca no meio, Heitor. Vamos, João. Oi, Heitor. Aí. Vamos, João, Juninho. Vem, Gabriel, vem ganhar dele, ganha dele. Opa! Aê!